Olá pessoal, DPS antes ou depois do disjuntor geral? Preciso colocar um dispositivo de proteção específico para o meu DPS? Quer saber essas respostas? Então se liga! Em condições normais, a operação de um DPS não pode fazer atuar um dispositivo de proteção. O que eu quero dizer com isso? Se eu tiver uma descarga atmosférica, esse camarada aqui tem que fazer o trabalho dele sem que esse aqui entre em operação. Mas existem algumas ocasiões em que o DPS pode sim fazer um dispositivo de proteção atuar. Quando ele vai fazer isso? Em falhas. Quais seriam esses tipos de falha? Por exemplo, uma corrente de surto muito maior do que aquela que ele foi projetado, uma sobretensão por um tempo maior do que ele foi projetado. Uma outra falha é, por exemplo, quando o varistor, que é o principal componente do DPS, chega ao fim da sua vida útil, e aí ele entra em curto. E temos ainda a questão da tensão de operação. Quando ela não é respeitada, pode fazer também ele entrar em curto. Por exemplo, vamos supor que eu tenho uma rede trifásica 380, vou colocar ali DPS, então a minha tensão entre a fase e o terra é 220 volts, e eu vou colocar um DPS de 175 volts. Isso seria um erro e provocaria uma falha desse dispositivo. Então, para as falhas, eu preciso instalar um dispositivo de proteção para o meu DPS. Mas como instalar? Eu vou instalar o DPS antes do dispositivo, depois desse dispositivo? Eu vou colocar um dispositivo exclusivo para ele? É isso que nós vamos ver agora. Então, para responder essas perguntas, vamos ver o que nos diz a NBR 5410. Acompanhe comigo na tela. No item 6.3.5.2.5, falha do DPS proteção contra sobrecorrentes, a NBR 5410 nos informa que a possibilidade de falha interna fazendo com que o DPS entre em curto-circuito impõe a necessidade de dispositivo de proteção contra sobrecorrentes para eliminar tal curto-circuito. E a NBR 5410, na mesma seção, nos mostra vários arranjos e possibilidades de ligação do DPS e do dispositivo de proteção. Vamos ver? Nós temos então a figura A, com o quadro e a inscrição EI, que está simbolizando aí o equipamento ou instalação. Eu teria ali então meu DPS com um dispositivo de proteção exclusivo para ele. Assim, eu estou priorizando a minha carga. Se eu tenho uma falha do DPS e o disjuntor atua, eu fico sem a proteção do DPS momentaneamente, mas continuo com a alimentação do meu equipamento ou instalação. Uma outra opção, seria essa agora, a B, seria eu utilizar o dispositivo de proteção do meu equipamento ou instalação como dispositivo de proteção para o DPS. Nesse caso, uma falha do DPS faria o dispositivo atuar e eu não teria nem a proteção do DPS mais e também não teria a continuidade do meu serviço para o meu equipamento ou instalação. Acontecem aqui muitas dúvidas, se a gente fizer uma comparação entre os dois diagramas, que posso utilizar o DPS antes ou depois do disjuntor geral. Não teria motivos para a norma mostrar que na situação B eu tenho equipamento ou instalação e tenho o disjuntor de proteção deste equipamento e instalação, e a partir do momento que no A eu coloco o dispositivo de proteção para o DPS, o meu dispositivo de proteção da instalação e equipamento passasse aqui a jusante desse ponto. Então ele continua aqui, continua na letra A, antes do dispositivo de proteção do DPS e do DPS. Aqui apenas a norma está focando no dispositivo de proteção para o DPS. Ficou confusa a explicação? Mas nós podemos falar aqui sobre uma regra básica. Primeiro você tem que verificar com o fabricante que tipo de DPS você está utilizando. Pode ser que o DPS fornecido pelo seu fabricante nem precise de dispositivo de proteção, porque ele já tem esse dispositivo internamente. Mas se não for esse caso, ele vai especificar um dispositivo de proteção para o seu DPS. O que você vai fazer? Você vai verificar se a corrente nominal do dispositivo de proteção que o fabricante recomenda é maior ou menor do que o seu disjuntor geral. Se ela for maior, você pode utilizar o seu disjuntor geral como proteção também para o DPS, que é o caso da figura B do anexo da NBR 5410. Se o dispositivo de proteção para o DPS recomendado pelo fabricante tiver uma corrente nominal menor do que a corrente do disjuntor geral, aí você vai precisar de um disjuntor exclusivo
para a proteção do DPS, como mostra a figura A da NBR 5410. Então, resumindo, eu posso precisar ou não de uma proteção específica para o meu DPS, e ela sempre virá depois do disjuntor geral. Até porque, nós já falamos sobre isso em outros vídeos do canal, que quando você desliga o disjuntor geral de um quadro, você quer que tudo ali esteja desenergizado. Antes de finalizar, eu gostaria de te convidar para se inscrever no canal, ativar o sininho de notificações. Se tiver gostado desse vídeo, deixe seu like. Deixe também suas dúvidas e sugestões nos comentários. E não se esqueça de seguir a Eletricity nas redes sociais, Instagram e Facebook. Nós vamos deixar link direto na descrição desse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado e até a próxima.